Aí sim, aí sim, aí sim, aí sim. Começou! Todo mundo tá aí, porque a gente está começando mais um programa do canal Brinquedos e Bíblia. Vem pra cá, gente. Chama quem aí, Mimi? Quem que a gente chama? Chama o papai, chama a mamãe, chama todo mundo! Vem pra cá, vem! Chama todo mundo! Vem pra cá porque esse canal é de toda a família. Não é só das crianças, não. É de toda a família. Do vovô, da vovó, do Papai. tio, da tia, do papai, da mamãe. Isso aí, todo mundo pra sala! Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá! E agora a gente vai se apresentar! É hora da apresentação! E a gente quer saber qual é o seu nome? Idade, cidade, E hoje uma pergunta muito especial. Qual que é a pergunta? animal que você gosta. Pois é, a gente quer saber qual é o animal preferido seu. Fala qual que é o seu animal preferido, que você mais gosta, que você acha fofo, que você acha suculento, que você acha incrível. Fala pra gente, a gente quer saber. Olha, a Nicole tá ali. Oi, Nicole. Oi. A Dara também. Beijo pra você, Nicole. Um beijo pra você, Dara. Um beijo pra você, Isa. Beijão. Fala aí, Isa, qual o animal que você mais gosta? Enquanto a gente... Isso, digita qual o animal que você mais gosta. Enquanto a gente vai falar. Mimi, você quer falar logo? Fala aí. Meu nome é Mimi, eu tenho 8 anos e eu moro no Toyohashi e eu tenho 2 animais que eu gosto. Qual animal? Um é coruja Coruja! Uhul! e mais um é orangotango. Orangotango-bote! Esse é nosso amigo, orangotango-bote. Ele faz exercício, né, Mimi? É. Como que faz exercício? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha, ele sabe fazer espaguete. Espaguete. Quem que sabe fazer espaguete aí? Quem fala? Quem sabe? Quem que vai Dara ganhar sabe, do bote? Sabe, Dara? Faz aí, Dara, que eu quero ver. Deixa eu ver. Espaguete da Dara, deixa eu ver. Cadê? Muito bem. Ó, sai da frente aí, eu não toco bolo, tio. Eu quero ver. Olha só, temos o Johan Johan de 6 anos, ele mora em Teokawa e ele gosta de cachorro. Lili. A gente tem uma cachorrinha que chama Lili. Você tem um Cachorrão. É uma cadela grandona, um cachorro grandão, menina. Menina. É isso aí. A Dara fez espaguete muito bem, hein? Meu Muito bem. Deus. Isso aí. E eles gostam também de cachorro também. Uhul. E aí, então, fala aí, carinho, o que você gosta? Se apresenta aí, que agora é hora da Apresentação. Som. Eu sou a Karine, eu tenho 12 anos e eu gosto de banana. Girafa! Pescoção grande. É porque Por quê? eu gosto de amarelo. Amarelinho, amarelão. Quem não gosta é um bobão. Ei! Desculpa, eu falei que eu não ia falar isso, mas eu não aguento. Não me aguento porque eu lembro da Paniquita, eu lembro do Esmirguido. Vocês têm que assistir, gente. Vocês têm que assistir. Eu sei que é meio que do tempo do dinossauro esse daí, mas ele é muito legal. Vocês têm que assistir. Então, agora é minha vez. Euzinho. Eu sou o dinossauro. Dino! Eu tenho 4 anos e eu gosto de gatinhos fofinhos. Ai, eles são muito bonitinhos, dá vontade de abraçar. Isso. Olha o sonzinho do gato. Deixa eu ver. Kuma. Que lindinhos. Ai, eles são muito lindinhos, né? E vocês, gente, o que vocês gostam? Fala aí qual animal que você gosta. Da que cidade você tá assistindo, seu nome e sua idade, viu? Que a gente vai apresentando e a gente vai dando beijo
beijo pra todos e todas vocês. Alice, um beijo pra você, Alice. Fala aí pra gente qual é o animal que você gosta. Que hoje é especial dos animais. Uhul, uhul, Dia uhul. dos animais. E é isso aí. Oi, a vovó Lúcia tá dizendo Deus abençoe. Oi. Deus abençoe pra vocês. Amém. Deus abençoe. Uhul. Amém. E agora a gente vai para o quê? A Hora do Aperta o Coração. Aperta o coração do ladinho aí da telinha. Vocês vão ver um monte de emojis muito bonitinhos. Hihi. E aí você vai apertar muito rápido, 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 rápido. E espalhar o amor para todo o mundo. Como que aperta, Mimi? Assim. É isso aí, vamos lá então. É 1, é 2, é 3 e aperta o coração! É isso aí! Assim, aperta assim. E pra não apertando um monte! cansar. A Aninha, você apertou! A Aninha de um aninho, você apertou! E o Ben, apertou! Apertou muito rápido! Qual que é o animal que você gosta? A Alice gosta de coelho! Coelho! Coelhinho! Uhul! É isso aí! O que é isso? É o som do coelho. É som do coelho, eu não sabia! Que legal! Olha só que legal! Então agora é a hora mais esperada, é a hora do... Devocional Surpresas para hoje. E Deus tem uma Surpresa pra você, pra você, pra você. Pra você, Maria! Tudo, Pra mano. você, pra você, pra você, pra você, Edneia! Pra você, Alice, pra todo mundo! E pra gente fazer o nosso devocional, que é esse devocional aqui, ó, gente! É o devocional surpresa para hoje. São 365 historinhas muito bacanas pra você todos os dias. Pra você fazer com o papai, com a mamãe. Ó, 10 minutinhos você consegue fazer. Tem um versículo, aí você lê a historinha, aí você faz a oração. E é muito, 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 muito legal. E aqui no canal do Brinquedos e Bíblia, a gente faz o da sexta-feira. Sim. Na nossa igreja, que é a Missão Apoio do Hashi, a gente faz o de domingo na salinha das crianças, né não? É isso aí! É muito legal! Então se você não tem, adquira o devocional Surpresas para hoje! E pra fazer o devocional a gente precisa do quê, bebê? Devocional, Isso aí, ok. Bíblia, Oh, check! lápis Porque a gente precisa fazer E mais caneta. atividades, canetas. e não pode Não pode faltar. O que que não pode esquecer? Uau! Uau! Não pode esquecer. Não. O quê? Não pode Brinquedos! esquecer do brinquedo, porque o nosso canal chama Brinquedos e Bíblia! Brinquedos e Bíblia. Então traga o seu brinquedo favorito aqui pra telinha pra gente agora entrar no mundo da Bíblia. Uhul. E para isso a gente vai chamar quem? Mamãe! A gente vai gritar. Gritar não, a gente vai Digitar. digitar. Mamãe! Estou indo. Pera, Dino. Calma. Peraí, tô indo. Olá, gente! Cheguei aqui para mais um Devocional Surpresas para hoje, um tempo de família. E essa semana a gente tá com um especial de conheça, adivinhe o animal e aprenda com ele. Na Bíblia aparece vários animais muito fofinhos, muito legais, muito incríveis. E hoje, se você fez de segunda até quinta-feira, você já sabe a resposta muito bem. Se você não fez, tente adivinhar com a gente agora, porque a gente vai dar algumas pistas dos animais que a gente estudou de segunda a quinta e a gente vai fazer o de hoje também, ok? Então vamos lá, olha só, do dia 19 de janeiro é o faminto! Faminto! Que tem muita fome, come muito. Quem será esse animal? Ah, não é o 19.
É o dia 18, gente, desculpa. É o dia 18, antes do faminto, é o útil e teimoso. Teimoso. Como que é uma pessoa teimosa, gente? Me fala, quem que é teimoso? Como que é uma pessoa teimosa? Não escuta, Não escuta, não obedece, né? Que quer e quer fazer e ele não muda de ideia. Ele é útil ou teimoso? Útil ou teimoso? Vamos ver que animal que é esse. Eu vou dar mais algumas dicas para você, olha. Aqui, ó. Sou um animal muito forte. Forte. O que será? Um leão. Urr. Sou um animal útil para as pessoas, que serve para as pessoas. Posso carregar muito peso. Então ele é forte. Muitas das vezes, porém, as pessoas se irritam comigo, ficam bravas comigo. E me chamam de teimoso, vagaroso e muitos outros nomes nada bonito. E ele, na Bíblia, ele foi espancado pelo dono dele. E ele, alguém já sabe quem que é? Sei. Alguém já sabe? Vai digitando aí, a gente quer saber se você sabe. Ele na Bíblia falou como um humano. Ele falou igual gente. sei. Aham, espera aí, Mimi. Ele falou com palavras de humano. Qual animal na Bíblia que falou igual humano? Alguém sabe? Alguém sabe? Alguém sabe? Digite aí. Quero saber qual é o amigo que sabe dessa historinha e que sabe qual é esse animal. A gente tá só esperando você digitar qual é o animal, qual é o animal, qual é o animal. Senão a Mimi vai falar, oh, olha só! A tia Mary falou burro, a Dara falou mula, junto com a Isa e a Nicole. Eles falaram mula, será? Ó, mais uma dica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 letras. 7 letras. 7 letras. Porque ele é chamado de vários nomes. Pra encaixar com essas 7 letras, qual seria? Será, gente? Qual seria? Mimi, pra até o pessoal colocar, me fale aí como que foi a história. Sem falar o nome do animal, hein? Tá. Como que foi a história? É que... Posso falar o nome da pessoa? A pessoa pode, mas não pode falar o animal. Uma pessoa que chama Balaão. Balaão. Dica Parece mais balão, mas não é balão, é balaão. É uma dica muito, muito bom. Aham, uma pessoa chama Balaão. E ele tava no lugar bem assim com o animal. Ah, sim. Ele estava em cima do animal? Não. Acho que sim. Não. Ou pode estar... Eu acho que não. Ah, não? Tá Eu bom. não penso. Tá Eu não penso. Tá bom. E tava assim. Aham. E esse animal Aham. viu o anjo no frente. Aham. Ele viu? E esse animal assustou. Porque tinha um anjo na frente. E ele fica assim. E ele pisou o pé, a mão do Balaão. Ah, sim. Entendi. E aí? E esse animal fez 2 vezes isso. Aham. E esse Balaão bateu nele Ah! e... Espancou. É. Tem um som? Cadê o som? Eu tenho. Tem um som? O som batendo no animal assim. Quero. Aham. E aí, bateu no jumento. Bateu no animal. Já saiu? Colocou? A papai já colocou? Já colocou? Ai, eu contei aqui, mas olha, um monte de gente já tinha falado vou aqui. contar Ó. ainda. Qual que é então, Mimi, o nome? O jumento. Jumento! Acertou! Muito bem, jumento! Mas também é conhecido como burro, mula, né? Eu vou contar até o último. Ah, tá. hein? Então conte até o último. E o anjo Aham. deixou o jumenta falar. Sim. E quando o jumenta falou, Ah. ele falou que porque você me bate? Sim. E o Balaão falou, se eu tiver
se uma espada ia matar você. Ah, o anjo falou para Balaão. Então a jumenta salvou Balaão? Na verdade salvou. E depois o Balaão viu o anjo. E ele ficou assim. E o anjo falou, porque você bateu nele, se eu tivesse uma espada, ia matar você. Então a jumenta salvou Balaão. Então a jumenta, porque a gente aprendeu com a jumenta, né? Que a gente precisa, sim, obedecer a Deus. Ok, então, na terça-feira, o segundo animal é um animal faminto, com muita fome. Eu vou dar as dicas, gente. Pode ir já digitando. Quem souber, já digita, ok? Quem eu sou? Sou um animal muito grande. Ouvi dizer que as pessoas me acham fofo. É fofinho. Mas ele é grande, fofo e grande. Porém, sou perigoso. Sou um predador. Sabe o que é um predador? Comer. Que come animais. Isso. Significa que eu me alimento de outros animais. Na verdade, eu sou guloso. E quando estou faminto, fico muito feroz, bravo. E como tudo que vejo pela frente. Vou comendo tudo. E eu gosto muito de me alimentar de ovelhas. E esse animal roubou a ovelha de uma pessoa na Bíblia. Quem foi? Fala. O Davi! Roubou uma ovelha de Davi. E o que Davi fez com esse animal? Ele matou! Matou! Muito bem. Quem é esse animal, gente? Vão falando aí. Olha, a Daraísa e a Nicole falou que é um leão. É um leão, ou é um lobo, ou é o que mais, gente? Falaram que é um urso. Ó, vou dar a dica. São 4... quatro não é assim, 4 é assim, né? 4 letras. 4 letras. Pode ser leão, pode ser urso, pode ser lobo. São tudo 4 letras. Mas tá lá em 1 Samuel 17:36. Esse animal, ele é guloso e ele pode ser fofinho, gente. Qual que é, será? Vamos colocar na tela aí. Urso! Urso! Você sabe qual que é desenho desse? Marcha e urso. A marcha e urso. Ele parece ser fofinho, né? Mas ele é perigoso e ele é muito guloso. E a gente pode aprender com o urso que a gente precisa ter fome, mas fome de carne? Fome do quê? Fome e sede De? Deus. Deus! Fome e sede de Deus, fome e sede da palavra de Deus, isso. Ok, vamos pro próximo animal. Tá se esquentando, tá ficando muito bom. É isso aí, gente. Vão digitando, vai chutando aí qual animal que você acha, ok? Quem conseguir primeiro é o vencedor. Vamos lá. Ele é o rei dos ares. O que é ares? Ares. Passarinho. É no ar, assim, ó, no céu. Isso. Você quer me conhecer? Bom, será difícil, pois eu vivo no céu e no topo das árvores. Onde é minha casa? Onde é a minha casa, desculpa. Mas posso contar algo de mim. Você sabe como eu vim no mundo? Eu passei 44 dias em um ovo. Um animal que vem do ovo. Até que chegou a hora. E eu quebrei o ovo de dentro com o meu bico afiado. Que animal é esse? São 1, 2, 3, 4, 5 letras. 5 letras. É o rei dos ares. O que vocês acham que é, gente? Pássaro. Tá esquentando, tá próximo, mas é o rei. Não é uma galinha, é um rei. Ele tá nos ares, no céu, ele voa muito alto. E aí, a Bíblia, ele fala que esse animal é comparado com a força, poder e o cuidado que uma mãe tem com seus filhos. Como que é que esse animal cuida dos seus filhos? A mamãe, quando o filhote ele voa,
E ele Sim. cai, né? Ah, é quando tá aprendendo, né, voar, né? O filhote tá E às novinho vezes assim. ele cai, assim. E a mãe vem muito rápido e pega ele. Salva ele! Aham. Esse que vive na ar, ele Aham. é como Deus. Ah, por quê? Coloca debaixo das suas asas asas os seus e filhotes. A gente é filho dele e quando a gente cai, ele nos salva. Muito bem, olha só, a Dara, a Nicole, ó, a Isa tá falando gavião e falou pombo, falou Águia. também águia, alguém falou pica-pau. Pica-pau, o que será? Qual será? Qual será? Vamos lá. Águia é o rei dos ares. Muito bem, a gente aprende que o amor de Deus é como essa águia que bem cuida. grande. Sim. E Águia vamos agora coragem. para o próximo, que é o rei... Não, esse aqui? Ah, tá. Rei É o rei das águas. Rei das águas. Qual é o rei das águas? Vamos lá. Eu vou dar, então, ó, a dica de vocês, ó, para vocês. Eu vivo na água. Se eu lhe disser o meu tamanho, você logo adivinhará. É pequeno ou é grande que será? No entanto, antes de me revelar, vou dar algumas pistas. Quando eu nasci, eu já era muito grande. E o maior bebê animal do mundo. Fui alimentado pela minha mãe. Eu cresci e me tornei muito grande, até 33 metros de comprimento. E olha, parecido com esse animal, engoliu um profeta que não estava obedecendo a Deus, porque Deus mandou ele ir para Nínive pregar o evangelho, mas ele não gostava do povo de Nínive. Ele falava, não quero pregar para eles, não. Mas Deus queria salvar eles. Ai, a Mimi já tá sabendo. E aí mandou o Jonas pra lá. Só que o Jonas não queria ir, então veio esse animal e engoliu. Ah, você que queria contar? Você que queria contar a história? Desculpa, então conta o resto da história, então. Ele engoliu o Jonas e depois o que aconteceu, Mimi? O Jonas, ele viveu Dentro da barriga do animal? e ele tava orando. Se arrependeu. E um dia, o grande peixe. É peixe, mas não é o peixe, não. Não é peixe, gente. Eu não sei se é peixe, eu não lembro. Tá bom. O grande animal. O grande animal. Alguém tá falando vomitou. Peixe grande. A baleia azul tá falando. Sim. Vomitou! Espera. Baleia azul. Não é tudo azul, não. Pode ser, não sei. Tem um monte mas de aí cor. Vamos lá. Aí depois ele foi e falou pro povo de Nínive sobre o amor de Deus e que tinha que se arrepender, né? E Deus salvou, né, aquela cidade, certo? E agora, então, eu quero saber qual foi esse animal. Na Bíblia está escrito que é um grande peixe, mas provavelmente os cientistas, as pessoas que estudam isso, eles dizem que pode ser esse animal que é... Baleia cachalote! Baleia cachalote, diz que é a maior baleia do mundo, o maior peixe do mundo. Tipo o papai ou mamãe. Olha o só, gente, tamanho. vocês estão vendo o tamanho da pessoinha ali, ó? Pessoinha
É tamanho do olho Cabe dele. uns 100 Jonas ali dentro, não cabe? Né? É isso aí! É, olho do tamanho dele. Aham. E agora a gente chegou pro nosso dia e o nosso tempo tá acabando. Vamos lá. É o linguarudo. Linguarudo. Você já foi chamado de linguarudo? Como que é uma pessoa linguaruda? Quem que fala muito. Fala blá, muito blá, e às blá, vezes blá, fica blá. falando mal dos outros. Ai, a Mimi é chata. Ai, a Mimi falou isso. Ai, a Karine não fica perto dela não, porque ela não é uma boa pessoa, não. Fica falando essas coisas, linguarudo. É muito feio. Geralmente chamam de linguarudo aquele que fala demais ou que faz fofoca, fala o que não devia. Muitas vezes as pessoas falam que não é bom. Por isso o apóstolo Tiago já chamou a atenção das pessoas para o fato de que a língua pode ser como um veneno Língua. mortífero. O que é um veneno mortífero? Veneno que morre. Isso, é um veneno que mata. Uau, isso é grave. Vamos ver se você adivinha que animal eu sou. Gente, isso é muito difícil. Eu tenho uma língua muito comprida, mas não sou linguarudo, não. Porque não sei falar. Minha língua mede de 15 a 17 centímetros. Não é assim, ó. Assim, ó. Mas então, olha, não parece grande, mas ele é maior que o meu próprio corpo. Então, deve ser pequenininho e a língua é maior ainda, assim, né? Por que essa língua? Para caçar o meu lanche. Isso é, os insetos. A Dara falou Quem sapo. eu sou? A Dara falou sapo, quase isso, porque são 2, 4, 6, 8 letras. 8. Esse foi difícil. Desembaralhe as letras e descubra. Tá olhando aí? Dá uma olhadinha aí. Leão. Leão, não é leão. É 8. Desembaralhe as letras. São 8 letras. Na hora a gente pensou que era tamanduá, não é, Mimi? Porque é grande assim a língua e come os insetos, que é formiga. E Só ele que ele é grande, né? Não é pequenininho. É. Né? Então eu falei, não é tamanduá. Então o que será? Gente. Alguém falou camaleão? A Nicole falou camaleão. Alguém mais vai chutar? E a gente vai agora para o resultado. Camaleão. Camaleão. Aqui, ó. Camaleão. Esse é o camaleão de quem? Rapunzel. Da Rapunzel. A Camaleão. Nicole Acertou. Parabéns pra você, Nicole. Você é muito esperta. Então, o que a gente aprendeu é de não sermos linguarudos, de não usar nossa boca pra falar mal. E vamos fazer a nossa oração de hoje. Então, a Mimi vai fazer a oração e nós vamos repetir. Hoje a gente não leu o versículo, mas é sobre isso, ok? Vamos lá, então, orar. Senhor, ajuda-me para que os meus lábios não falem coisas más, nem a minha língua conte mentiras. Amém. Nos ajude, Senhor. Tá. E agora eu vou chamar o Dino pra gente ir para o final. Dino! Peraí, eu já tô indo, porque é hora do tchau! Escolhe pedra, tesoura, papel. Pedra, tesoura, papel. Já escolheu aí, gente? Escolhe aí. Pedra, tesoura, papel. Já escolheu? Vamos lá, então? Estão preparados? Vamos lá! Sai, chuva, Go! Janguem, põe! A gente fez papel. Quem foi? Tesoura ganhou. Parabéns. Quem foi pedra, perdeu, mas vamos fazer na próxima. Semana que vem, mesmo horário, a gente se encontra por aqui. Se você quiser mais vídeos, você pode entrar no canal Brinquedos e Bíblia no YouTube. É isso aí! Cadê? A tia Mary fez tesoura!
Então a gente se vê na semana que vem. Semana que vem. Então, olha, a gente vai contar até 3 e a gente vai fazer o fui juntinho, hein? Vamos lá, então? É 1, É 2.